Go!
Come on, come on, come on.
Vê se prov... se tivesse com providência alguma pra Fernandinho, velho, fazendo com combinada aí, galera. Chega pra o jogo. Vai acabar o jogo. Bota o maracinho aqui, arma aqui, pô, por enquanto. E fica... engrossou mais. Eu tô emprestado, pô. Eu fechei o cara ali, ó. Como é isso aí? Fica rolando papel, vai, porra, foda. Pera aí, tem que ir pra carteira, tem que vir daqui. Fica aqui, Raquel, assim. Ah!
Felipe ainda queria três tabelas, mano. Três tabelas na quadra de troca, se puder, é aquele alça que é pro centro de cima, né? Ia ser ótimo, tá ligado? Assim não seria bom se eu arrumasse um banco, pai, mas... Já fechou em cima, pô, também. Sexta, não foi? Sexta. Se eu não me engano. Foi quinta de noite. Tá não. Acho que foi quinta à noite. Foi quinta de noite. Foi. Ah!
Boa! Boa!